Bendito seja o nome de Jesus. Abra sua Bíblia comigo neste momento, irmão. Texto de 2 Coríntios, capítulo número 12. 2 Coríntios, capítulo 12, versículo número 7 até o versículo 9. Aleluia. Quem encontrou, diga amém. Diz o texto. 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 7. Ainda que eu tenha recebido revelações tão maravilhosas, portanto, para evitar que eu me tornasse arrogante, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás, para me atormentar e impedir qualquer arrogância. Em 3 ocasiões, supliquei ao Senhor que o removesse, mas ele disse: minha graça é tudo de que você precisa. Meu poder opera melhor na fraqueza. Portanto, agora fico feliz de me orgulhar de minhas fraquezas, para que o poder de Deus opere por meu intermédio. Amém? Amém, irmãos? Nós queremos falar nesta noite sobre o que Deus é capaz de fazer para que eu não me estrague, para que eu não me perca, para que eu não me distancie. Porque você pode acostumar com tantas coisas relacionadas ao mundo espiritual, você pode acostumar com igreja, com religião, com fé, até mesmo em ouvir falar do céu. Então eu quero nessa noite trazer a nós uma palavra da parte do Senhor. Tenho certeza que o Espírito Santo vai falar ao seu coração. Eu quero que você abra o seu coração para o Espírito Santo e diga: fala comigo, Espírito Santo, porque eu quero ouvir a tua voz. Amém? Poder sentar, irmãos? Aleluia. Queridos, alguns versículos antes deste que eu li, nós vamos ver Paulo falando que ele conheceu um homem que foi ao terceiro céu. Ele disse: não sei se esse homem... Ele diz: conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Se foi no corpo ou fora do corpo, não sei, só Deus o sabe. Sim, somente Deus sabe se foi no corpo ou fora do corpo. Que tal homem foi arrebatado ao paraíso e ouviu coisas tão maravilhosas que não podem ser expressas em palavras, coisas que nenhum homem é permitido relatar. Paulo, irmãos, ele está vivendo um pós-conversão tão extraordinário que ele marca o seu tempo. Ele marca tanto o tempo dele que, se a gente não prestar bem atenção, a gente confunde o cara com o anjo, irmão. Se a gente não prestar bem atenção e lembrar que ele é homem, a gente começa a pensar que havia algo diferente na vida dele do que há em nós. A gente pensa até que havia alguma proporção de Deus superior sobre a vida dele do que Deus tem coragem de derramar nesse tempo sobre nós. Mas nós vamos também entender que este Deus não é um Deus que se revela a uma geração e se esconde da outra geração. Não é um Deus que se esconde de alguns e se revela a outros, porque Deus é imparcial, ele não tem imparcialidade. Não tem uma geração que ele se agrade ou uma raça que ele se agrade mais do que outra raça. Não tem uma raça que Deus está mais pronto para se revelar do que outra. Deus, ele não faz esse tipo de coisa. Ele está aberto para aqueles que o buscam. Saulo de Tarso, como era conhecido, ele determinou no seu coração de perseguir a igreja. E você conhece a história, e o momento em que ele vai para cumprir uma dessas tarefas, que era perseguir a igreja, Jesus encontra com ele. No caminho de Damasco, o Senhor encontra com ele um resplendor de luz,
Porque a Bíblia Sagrada, ela diz que quem conheceu Jesus segundo a carne, já não o conhecerá mais assim. Porque todos aqueles que conviveram com Ele, comeram peixe com Ele, andaram com Ele, todos que viram em alguns momentos até Ele dizer tenho sede, em alguns momentos Ele expressar seu cansaço, em algum momento Ele dizer vinde à parte, descansemos, esse era o Senhor que eles conheceram. Não foram muitas vezes depois que Jesus foi assunto ao céu, depois que Ele subiu, que Ele se manifestou em sua glória. Então Paulo foi um homem privilegiado, privilegiado. E às vezes, irmãos, sabe que a nossa salvação, a nossa comunhão ou a transformação de Deus em nós pode nos levar a algum tipo de pensamento ou sentimento até de uma certa superioridade, não é? Não existe como explicar graça. Não existe como explicar por que você está aqui, por que eu estou pregando para você. Todas as ferramentas que eu estou usando neste momento são emprestadas, irmãos. Todas as ferramentas da fala, da revelação que vem, da palavra que é pregada, do convencimento que vai haver no seu coração, se você derramar alguma lágrima, se você se convencer do seu pecado, se você acabar olhando para você mesmo e dizer, eu preciso da ajuda deste Deus, nada haverá em mim que pudesse ter o efeito de fazer isso na vida de alguém, porque todas as ferramentas que eu vou usar nessa noite para que isto aconteça não são minhas, são deles. Se ele retirar as ferramentas, irmãos, nada acontece nessa reunião. Tudo é dele, por ele e para ele são todas as coisas. Amém? Aleluia. E meus queridos, quantas pessoas que se perderam, se perderam na presença de Deus. Pessoas que se perderam, às vezes dentro da igreja. Se perdem às vezes, porque perde o que há de mais precioso, a sua humildade. Perde o seu sentimento de humanidade, de pecador. Perde o sentimento de que todos os dias eu preciso vigiar. Todos os dias eu preciso ter um comportamento agradável a Deus. Todos os dias eu preciso levantar para mais uma batalha. Não existe trégua nisto. Não existe como eu frouxar e dizer, agora está tudo conquistado, está tudo pronto. Não, não acontece isso. E é interessante que na versão que eu li, Paulo enfrenta algo espiritual, uma guerra espiritual. Paulo disse que conheceu esse homem, é lógico que ele está falando da terceira pessoa, conheci um homem, mas ele estava falando dele mesmo. Isso é compreendido por todos os teólogos, que Paulo estava falando dele mesmo, era ele o homem desta revelação, era ele o homem deste arrebatamento, porque ele continua falando sobre as revelações que ele teve com Deus e o mal que elas poderiam causar a ele, se ele não, se Deus não tivesse intervido na vida dele. Meus irmãos, e nós precisamos realmente entender que a graça, os chares de Deus, não é? Aquilo que dá alegria, deleite, prazer, doçura, é isto, amabilidade, não é? Isso é a interpretação de graça. Nossa vida vivida para Deus será envolvida por situações que serão estranhas para nós em alguns momentos, porque não existe teto para a espiritualidade, não existe o último degrau da escada para quem quiser conhecer melhor a Deus. Se você quiser conhecer melhor o Senhor, tem um degrau acima desse que você está. Se você quiser ter uma intimidade maior com Deus, pode levantar seus pés, porque tem um degrau para cima desse aí. E você não vai conseguir, como homem, chegar nesse último degrau e dizer, eu conquistei o máximo que se podia conquistar nesse mundo espiritual. Tem pessoas que nem botaram o pé na escada ainda, irmãos, e já estão dizendo que conhecem muito a Deus. Não, nós não conhecemos nada de Deus.
Esse Deus maravilhoso, Ele tem tanto a revelar a você, que se você se entregar a Ele de coração, todos os dias terá uma nova revelação e uma nova surpresa de quem esse Deus é. Oh, aleluia! Bendito seja o nome do Senhor nosso Deus. Queridos, então, Paulo, ele foi este homem que Deus escolheu para fazer uma diferença no seu tempo, fazer diferença na sua época. Ele tinha uma guerra com ele mesmo, porque ele não foi introduzido no grupo apostólico oficialmente, nunca foi. Não existe na Bíblia esse momento em que Paulo foi aceito oficialmente como apóstolo e que eles disseram, você faz parte agora do grupo. Porque não existe 13 apóstolos, existe 12 apóstolos. E o último apóstolo a ser integrado tomou o lugar de Judas. E Paulo, ele veio depois. Mas Paulo dizia que o próprio Jesus colocou ele na posição de apóstolo. Eu acho tão interessante hoje as pessoas tão facilmente se consagrarem apóstolos, né? Eu acho que crente já é bom demais, irmão. Ser crente, servo de Deus, ser chamado de servo de Deus já é top demais. Mas, amém, cada um vai buscando as suas. Tem o apóstolo, tem as apóstolas também, tem a opção de coisa. Mas, vamos por aqui, para nós entendermos onde o Espírito Santo quer nos levar aqui nessa noite. Paulo não se acomodou diante do encontro de Damasco, que já era top demais, irmãos. Imagina um homem, o Senhor Jesus descer em sua glória, encontrar com ele, um resplendor de luz o cercar. Foi todo um aparato do céu, foi preparado para encontrar esse homem. Não foi uma coisa simples. O céu se preparou para ter um encontro com Saulo de Tarso. O dano que ele causava ao reino, e é interessante que a primeira promessa que ele recebe de Deus foi: você vai saber e descobrir o quanto você vai sofrer por causa de Jesus. Quem é que queria ser crente com uma promessa dessa, né? Né, Nelson? E a pessoa, primeiro encontro de Jesus contigo, ele dizia: Nelson, te prepara, tu foi mal, cara, tu atrapalhou bastante meu povo, então tu já prepara o teu coração, porque a tua vida vai ser sofrer pelo nome de Jesus. Bobear, a gente já queria desviar no outro dia, né? Mas esse homem recebe essa promessa, queridos. E Saulo, nos primeiros dias da sua fé, ele já conquista discípulos, porque na conversão em Damasco, logo alguns dias depois, a Bíblia já diz que ele tinha discípulos que o protegiam. A influência deste homem era algo extraordinário, era tremenda. E eu quero dizer a você, e pare aqui comigo para pensar, meus irmãos, comunhão com Deus provoca o diabo. Comunhão com Deus provoca a inveja daquele que perdeu essa comunhão. E como se mancha a comunhão? Contaminando a cabeça, contaminando o coração, tirando a humildade, tirando a capacidade de entender que nós não somos, Ele é que é. Que não existe nenhuma marca em você que indique que Deus te escolheu por causa dela. Não há um sangue diferente em você que diga, Ele escolheu porque você é da família tal. Ele escolheu você porque você tem princípios excelentes, foi criado em uma maravilhosa família. Não, você pode ser o pior desta cidade, mas se Ele te amou, não há explicação para esse amor. Aleluia! Bendito seja o nome do Senhor. Queridos, nenhum homem se conhece a fundo. Todos nós somos uma caixa de surpresa. Nós somos uma caixa de surpresa, irmãos. Ninguém está tão firme, tão conciso. Ninguém está num patamar tão elevado ao ponto de não precisar mais vigiar, se cuidar, de não precisar mais ver onde pisa, lidar com prudência. Todos nós estamos sujeitos a fracassos, estamos sujeitos a decepções, a coisas desta natureza.
E é por isso que existem recursos de Deus. Hoje de manhã ainda foi falado sobre a armadura de Deus. Recursos para que um homem permaneça firme na presença de Deus. Existe Efésios 6:10, diz: quanto ao mais, sejam fortalecidos no Senhor, na força do seu poder. Vistam-se com toda a armadura de Deus, para poderem ficar firmes contra as ciladas do diabo. Paulo, o próprio Paulo está falando aos Efésios, dizendo: Deus, ele tem como fortalecer vocês, para que vocês não sejam, não caiam nas ciladas, nas armadilhas do adversário, e não venham fracassar e ser derrubados na fé. Irmãos, não dê uma beliscadinha no que Deus tem para você e já está bom. Não, por favor, sacie-se de Deus. Não dê beliscadinhas na graça, cada culto que você vai. Não se inunde dessa graça. Aleluia. Não viva momentos de prazer com Deus. Não viva uma vida de excelência. Esta vida de excelência que Deus quer que você desfrute, que você viva. Deus não tem para você experiências semanais. Deus não tem para você uma experiência de culto, onde você vem, canta alguns louvores, levanta a mão, ouve uma palavra e está tudo bem. Não, leva Deus para dentro do seu quarto, leva Deus para dentro da máquina onde você trabalha, o escritório, ou lá naquela sala onde você trabalha de pedreiro, ou sei lá qual é a sua profissão. Porque o Senhor que eu estou pregando nessa noite, ele é para ser compartilhado na sua vida completamente. Quantos estão entendendo que o Espírito Santo quer ministrar a nós? Amém? Ele quer viver com você uma vida de excelência. Em Romanos 14:4 diz: quem é você para julgar o servo alheio? Para o seu próprio dono, o Senhor, é que ele está em pé ou cai, mas ficará em pé, porque o Senhor é poderoso para o manter de pé. Irmão, ninguém fica de pé sem graça. Sem graça de Deus, você não vem aqui. Sem a graça dele, você não consegue enfrentar o dia de amanhã. O mundo espiritual é muito pior do que você possa imaginar. Quando Jesus encontrou aquele pai que tinha um filho possesso, Jesus perguntou para ele: quanto tempo faz que o seu filho enfrenta isso? E o pai disse: desde que ele era pequeno, desde que eu conheço ele por gente, ele enfrenta esse problema espiritual, de um espírito que o joga no fogo, ora joga na água, e eu não tenho o que fazer. Senhor, se tu podes, ajuda-nos. Irmãos, o mundo espiritual, ele é muito superior à capacidade do homem de enfrentar. Entendem? Você não tem capacidade humana de enfrentar o mundo espiritual. Se você está vencendo e venceu até aqui, é a graça de Deus sobre a sua vida que tem te sustentado e te mantido de pé. Por isso eu não posso me afastar dele, largar ele, deixar dele, pensar que a vida vai continuar igual. Não vai continuar igual. Tem muita diferença da presença de Deus e da ausência deste Deus. Por isso eu preciso me apegar a ele de todo o meu coração. Aleluia. Meus irmãos, e Paulo, ele, no meio de todas essas revelações, no meio de tantas coisas boas que Deus concede a ele, a Bíblia Sagrada diz que de repente aparece algo que ele define como espinho na carne, o mensageiro de Satanás, que ele diz: veio me atormentar. Outra tradução diz: esbofetear, a fim de que eu não me ensoberbeça, que eu não me exalte. Ninguém consegue ao certo saber o que era esse espinho. Ninguém consegue saber o que era essa expressão, o que significava esse espinho. Mas nós sabemos o propósito por que esse espinho foi concedido: para que ele não estragasse o plano de Deus. Eu quero dizer a você, eu quero nessa noite profetizar para pessoas que estão nessa reunião: você é capaz de estragar o plano de Deus. Você é capaz de estragar um desenho lindo que Deus planejou para a sua vida. E existem algumas coisas que nós não queríamos que acontecesse conosco, que acontece para eu não estragar o plano de Deus, o projeto que Deus estabeleceu para mim, para minha casa, para minha família, para minha vida, para o meu ministério.
E nós entendemos, ninguém consegue ao certo saber, mas Paulo ele sabia de uma coisa: este espinho na carne veio por uma razão, para eu não me orgulhar, para eu não me exaltar. Irmãos, onde foi que o pecado foi conhecido pela primeira vez? A primeira vez que o pecado foi conhecido não foi no Éden. A primeira vez que o pecado foi conhecido foi no céu. Lúcifer, por causa do seu orgulho, ele perdeu o maior privilégio que alguém poderia perder: o privilégio de estar diante da presença de Deus. E eu vou dizer a você, irmão, você pode perder tudo na vida, mas se você conservar a presença de Deus, a partir dele tudo se reconstrói, meu irmão. A partir dele, a partir da presença dele, a partir do que ele é, a sua estrutura vai permanecer de pé. Você vai ter força para reconstruir, para restabelecer. Por isso, mesmo que você perca algumas coisas, o diabo não pode te tirar da presença de Deus. Lute com todas as suas forças, mesmo que você vê que algumas coisas vão se esvaindo pelo meio dos seus dedos, você não consegue segurar. Mas a presença de Deus você pode segurar, se o teu coração permanecer humilde diante da presença dele. Esse Deus não se afasta de um coração humilde, contrito e quebrantado. Onde, irmãos, esse pecado foi conhecido, foi a primeira vez que se manifesta orgulho, arrogância, presunção. Agora você imagine comigo que o mensageiro de Satanás, para fazer lembrar a Paulo o seu lugar. Qual foi o pecado do diabo? Arrogância, orgulho. E o próprio diabo tinha que chegar para Paulo e dizer: não te exalte. Vou te bater para você não se exaltar. O pecado que derrubou Lúcifer foi justamente o orgulho e a exaltação. Foi a arrogância que derrubou ele. Irmãos, e como? Nós precisamos nos cuidar. E eu quero dizer a você, às vezes Deus permite na nossa vida alguns embates, algumas guerras no mundo espiritual, para que eu não venha me afastar dele, me desligar dele, me distanciar dele. Essa observação, por que será, irmãos? Olhe bem, que é interessante que Paulo está falando de um homem que foi ao terceiro céu, que viu a presença de Deus, que esteve diante do trono, que experimentou o extraordinário de Deus, e ele recebe uma mensagem lá. Ele diz o seguinte: não conta isso para ninguém, o que eu estou te mostrando aqui, tu não pode contar nada lá na terra, não fala a ninguém sobre esta revelação. Mas tem um outro homem na Bíblia que também foi ao terceiro céu, que também viu a glória de Deus, que também viu a cidade de ouro, que também viu o trono, que também viu o futuro da igreja. E sabe qual foi a primeira palavra que Jesus disse a João? João, tudo que tu estás vendo aqui, escreve, espalha na terra. Enquanto Paulo não podia contar para ninguém, João recebe a ordem de espalhar para todas as pessoas a mensagem que ele ouviu. Sabe onde é que está a diferença dos seres humanos, irmãos? Está no seu coração, está aqui dentro. Tem pessoas que ele não consegue receber algo e humildemente transmitir, não consegue, às vezes, lidar com a bondade de Deus, com a graça de Deus. Então Paulo ele descobre uma coisa: eu tenho uma dificuldade. Qual é a minha dificuldade? Eu sou tentado pela arrogância e pelo orgulho. Como é bom quando o homem descobre qual é a área que lhe faz errar. Como é bom quando o ser humano descobre qual é a área que eu peco, onde é que eu falho, onde está meu problema. Quando você descobrir onde está o seu problema, você vai ter um Deus agindo em seu favor e livrando você com as suas poderosas mãos. Aleluia! Queridos, não adianta nós ficarmos engodando a nós mesmos, enrolando a nós mesmos. Tem pessoa que cai sempre no mesmo lugar, tropeça no mesmo erro, tropeça no mesmo pecado, comete sempre a mesma falha,
cai sempre no mesmo lugar. Mas eu quero dizer a você, se for preciso, meu irmão, alguns encontros com o adversário, para você descobrir os seus erros e as suas falhas, que venha, mas que você se levante e diga: eu já sei por que que Deus está tratando comigo. É porque Ele não quer me ver longe dEle. Deus não quer ver você longe dEle. Não quer que você se afaste dEle. É interessante que Saulo, ao contrário de João, que não pôde contar, imagine só você ver o céu e não poder contar para os seus amigos. Imagine você ver o trono de Deus e não poder contar para ninguém, porque o próprio Deus disse para ele: não compartilhe isso com ninguém, guarda para você. E daí você imagina ele ver João indo no mesmo lugar que ele, e João escrevendo um livro inteiro só deste lugar que ele foi, e ele não poder falar nada. Mas eu quero dizer a você, é melhor, irmãos, você guardar algumas coisas, como Paulo guardou, e não perder a sua salvação. Porque Saulo, ele foi esbofeteado pelo inimigo, como ele próprio disse com as suas palavras. Porém, quando ele encerra a carreira, ele diz: combati o bom combate, terminei a carreira e guardei a fé. Não adianta viver as glórias do momento e perder a glória eterna. Não adianta você viver o orgulho de alguns momentos da vida, de algumas conquistas, e perder o mais precioso que existe, que é o direito de entrar na vida eterna com o Senhor. Então, meu irmão, é melhor passar por alguns momentos de humilhação, mas saber de uma coisa: nós não somos nada. Se você tocar o céu amanhã e voltar a viver aqui na terra, lembre que você tocou o céu pela misericórdia dele, não por merecimento. Se você teve um encontro com Jesus ontem à noite, chorou, experimentou o gosto do céu, mas hoje você voltou à terra, lembre, se você experimentou o gosto do céu ontem, foi porque Ele, por sua misericórdia, quis conceder isto a você ou a mim. Mas eu continuo o mesmo, carente da sua misericórdia e da sua graça. Irmãos, interessante que a palavra do Senhor a João diz, Paulo disse: eu conheci um homem que foi ao terceiro céu. Ele nem pôde dizer que era ele. Mas João diz assim: eu, João, irmão vosso, e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, achei-me na ilha chamada Patmos, por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Achei-me em espírito no dia do Senhor, e ouvi por trás de mim grande voz como de trombeta, dizendo: o que vês, João, escreve em livro e manda às sete igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Queridos, João recebe essa ordem porque o coração de João era aquele coração que encosta a cabeça no peito, era aquele coração que é corrigido, mas abaixa a cabecinha e diz: eu vou continuar firme, Senhor, eu não vou sair da tua presença. Eu quero dizer a você, meu irmão, é muito bom lidar com um coração humilde, meu irmão. O Senhor tem facilidade de lidar com um coração humilde, com um coração que aceita a correção do céu, a correção do alto, a correção de Deus. É por isso que Paulo teve que guardar segredo. João revela o seu segredo a todas as pessoas. E, em último lugar, Paulo faz, a Bíblia diz que ele faz pedidos ao Senhor. Três vezes eu pedi ao Senhor que afastasse de mim aquele mal. Será que existe, irmãos, algum mal que vem para o bem? Será que pode existir algum mal que vem para o bem na vida de Paulo? Isso aconteceu. E eu quero dizer agora para alguém que está nesse culto aqui: aquele mal, receba isso como profético para a sua vida. Aquele mal veio para o seu bem. Você está aqui hoje me ouvindo porque aconteceu algo algum tempo atrás que quebrou você. Estou entregando isso como revelação para alguém que está nessa reunião. Aquilo que quebrou você
trouxe você um pouco mais para perto, tornou você um pouco mais humilde, você passou a entender um pouco mais de humanidade, passou a entender um pouco mais quem você é. E eu vou dizer a você, Deus tem facilidade de lidar com um homem que entende quem ele é e entende quem Deus é, cada um no seu lugar, cada um na sua posição. Quando Paulo pede, Senhor, afasta de mim esse mal, a resposta de Deus, irmãos, nem sempre será que me conforta, mas a resposta de Deus será que me salva. Eu me lembro que um dia eu estava conversando com alguém que estava falando sobre relacionamento, e essa pessoa estava falando sobre relacionamento e disse, isso eu estava em Joinville, era pastor em Joinville naquela época, e essa pessoa disse, pastor, eu vim aqui porque eu quero muito que a vontade de Deus seja feita na minha vida. Eu tenho uma pessoa na minha vida, já me causou muito mal, muito dano, muitos problemas. Então eu quero muito que a vontade de Deus seja feita na minha vida. Eu perguntei para aquela moça, eu disse, escute, e se a vontade de Deus for que essa pessoa nunca mais encontre você? Ah não, pastor, aí não dá. Aí não dá. Irmãos, nunca busque a vontade de Deus quando a sua vontade já está pronta. Nunca busque direção de Deus quando a sua direção já está pronta. Só busque vontade de Deus quando a sua vontade for flexível. Só busque a vontade de Deus quando a vontade de Deus pode te influenciar. Se a vontade de Deus não pode mais te influenciar, porque você já decidiu no seu coração, Deus vai ficar só olhando para você. Sabe por que o Senhor mandou esse espírito maligno e dar umas batidas em Paulo? Porque Deus viu no coração de Paulo flexibilidade. Eu vou tratar com ele, mas ele tem um coração que se quebranta, ele tem um coração que se humilha, ele tem um coração que volta atrás. Será que a forma como Deus trata conosco, irmão, nos faz a gente voltar atrás? Será que a gente consegue voltar atrás, dar marcha ré e dizer, eu não posso continuar indo por esse caminho, eu vou me estragar, eu vou me dar mal, eu vou me rebentar, eu tenho que voltar atrás? Entenda, não importa qual é o espinho que Deus permite que fira você em algum momento, mas eu preguei um tempo atrás aqui, que nenhum pai é capaz de ver seu filho se machucando e ficar em silêncio. Agora Deus é capaz, sim senhor, Deus é capaz de ver você chorando e ficar em silêncio. Ou você pensa que toda vez que você chorar, Deus vai vir correndo na tua direção? Não, irmãos, isso não vai acontecer. Em alguns momentos Deus continua no trono, olhando para você, esperando o momento certo para poder ouvir e responder, não da minha forma, mas da forma dele. Ele tem a resposta certa para nós. Aleluia! Qual seria a resposta mais maravilhosa que um homem poderia ouvir quando pede a Deus, Senhor, está difícil o negócio aqui, tira esse mal que está me perseguindo? Qual seria a resposta agradável a você? Fica tranquilo, meu filho, eu já vou expulsar esse cão da tua vida. Aí a resposta de Deus foi, a minha graça já é suficiente para você. O que tu quer mais? O encontro comigo em Damasco já foi mais do que qualquer homem possa ter, Paulo. O resplendor de luz que te cercou já é mais do que qualquer homem precisa experimentar. A tua cegueira e a cura que eu te dei já é muito mais do que qualquer homem pode experimentar. Então não fica pedindo mais nada, não, rapaz. A minha graça é suficiente para você. E você vai vencer pela minha graça. Eu quero nessa noite dizer a você que está nessa reunião, eu creio que Deus, irmão, ele não está preparando nada de novo para você. É a graça que ele te deu que vai te fazer vitorioso. É a graça que ele te deu que vai fazer você permanecer de pé. Queridos, a minha graça é suficiente. Em outras palavras, eu já lhe dei Jesus, o meu filho. Eu já lhe dei tudo, Paulo, tudo que alguém precisa para vencer, meus irmãos. E é interessante que em alguns momentos a graça, ela é tão maravilhosa que eu peço cura, ele dá graça. Eu peço que uma situação mude onde eu estou trabalhando, vivendo, ele me dá graça.
Às vezes eu peço, Senhor, muda a situação da minha casa. Aquele problema que eu estou enfrentando lá, e talvez não se resolve. Eu quero que você entenda uma coisa, talvez não está resolvendo Deus o ambiente. Ele está te dando graça para viver naquele ambiente. Talvez você esteja, Senhor, eu preciso de uma porta nova, porque onde eu estou está complicado demais, e essa porta não se abre, porque talvez Deus não vai abrir uma porta nova. Ele vai te dar graça para viver naquele lugar onde você está vivendo, com todas aquelas dificuldades. A graça dele vai fazer você continuar sorrindo, cantando, orando, levantando todos os dias, servindo a ele todos os dias. Então não espere sempre um Deus que muda ambiente, simplesmente espere um Deus que faz a graça permanecer em você. A graça dele é suficiente. Eu quero parar, fica de pé, irmão, porque eu quero orar. Como é bom ter experiência com Deus. Quando Paulo vai ensinar Tito, no capítulo 2, versículo 11 de Tito, da carta de Paulo a Tito, ele diz assim: Tito, eu tenho uma coisa boa para te falar. Porque a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação a todos os homens. Ela nos educa. Aleluia. Ele estava dizendo, quando eu pedi para ele resolver meu problema, ele me deu uma graça que me educou. Ela nos educa para que, renegadas as impiedades e as paixões mundanas, vivamos neste mundo de forma sensata, justa e piedosa, aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do grande Deus e o Salvador Jesus Cristo. Ele deu a si mesmo por nós. Ele estava dizendo, eu queria alguma coisa a mais, mas eu não precisava de mais nada. Eu já tinha tudo que um homem pode ter. Eu quero profetizar para pessoas que estão aqui nessa noite: você já tem o mais excelente que alguém pode ter, a graça de Deus sobre a tua vida. A graça de Deus é a tua cura. A graça de Deus é que vai te fazer vencedor. É a graça de Deus que vai fazer você passar por todas estas situações. Deus não precisa te dar algo novo agora. Simplesmente a graça dele é suficiente. Porque existem alguns problemas na nossa vida, irmãos, que são para nos salvar. Eu já contei aqui, mas vou contar de novo. Sadhu Sundar Singh, o apóstolo dos pés sangrentos, ele evangelizou o Himalaia, evangelizou aquelas regiões difíceis. E um dia ele foi para evangelizar uma região e foi com um guia. No caminho caiu uma nevasca muito forte. A nevasca caiu e eles encontraram, ele e o guia encontraram um homem caído na neve. Aquele homem estava quase morto. Sundar Singh disse, eu vou carregar esse homem comigo, eu vou levar ele comigo. E o guia disse, você fica e morre sozinho, porque eu vou seguir viagem. E Sundar Singh pegou aquele homem, colocou nas costas, e o guia dele foi embora sozinho para salvar a vida, porque não queria morrer. Sundar Singh caminhou umas 4 horas carregando aquele homem com muita dificuldade, com muita dificuldade. Lá na frente, 4 horas de viagem, ele encontrou o guia dele morto na neve. E o Espírito Santo disse para ele, meu filho, sabe por que tu não morreu? Por causa do peso que tu estava carregando. Esse peso que você estava carregando foi o que te manteve vivo. Teu sangue circulou mais rápido e você não morreu. Eu quero profetizar para algumas pessoas que estão aqui nessa noite. Aleluia. Esse peso que você está carregando é para te manter vivo. É por ele que você respira mais. É por ele que o sangue circula mais forte na tua veia. É por ele que a sua fé se desenvolve. É por esse peso que a tua fé tem crescido. Então ou você deixa o peso e morre, ou você pega o peso e vive. É a escolha nossa. Ou você pega esse peso e caminha com mais dificuldade. Pastor, mas a minha caminhada é bem mais lenta,
Meu irmão, não são os rápidos que chegam no final, meu irmão, mas são os persistentes. Não é quem corre que chega na frente, mas é o que persiste. Eu quero dizer a você que aqui, meu irmão, ninguém está disputando por velocidade, está disputando por chegada. Não, ninguém vai cruzar a linha na frente um do outro. O importante é você chegar até o final. E eu quero profetizar sobre a sua vida: o peso que você está carregando foi Deus que te deu. E por que você quer abandonar? Aleluia! Se Ele é a tua salvação. Vamos orar juntos. Eu sinto o Espírito Santo aqui nessa reunião. Aleluia! Dizendo: para de reclamar. Eu já te dei graça suficiente. Para de reclamar, porque a graça que eu te dei vai te fazer passar por tudo isso. Você não vai cair, você não vai fracassar, você vai permanecer. A graça dele te basta. Se tem alguém nessa reunião hoje: pastor, estou aqui, eu ainda não decidi a minha vida por Jesus, mas eu quero essa graça, eu quero viver essa vida com Ele. Se tiver alguém que ainda não tomou essa decisão, eu quero orar por você nessa noite. Tem alguém que ainda não entregou a sua vida a Jesus e nesta noite quer tomar essa decisão? Eu quero hoje, pastor, sair daqui com a minha vida nova, transformada, um novo relacionamento, um relacionamento com Deus. Tem alguém que ainda não tomou essa decisão, que quer fazer isso nessa noite? Eu quero orar por você agora. Tem alguém? Eu quero orar por você. Eu sinto o Espírito Santo dizendo: eu te trouxe aqui hoje para que você saia daqui hoje com um pacto comigo, com um encontro comigo. Se tiver alguém, nós queremos orar aqui nessa noite. Alguém vai vir com você à frente. Onde está essa pessoa que quer levantar a mão nessa noite? Porque eu quero orar em seu favor. Tem alguém que o Espírito Santo ministrou ao seu coração e você não quer voltar para casa da forma que você veio, mas você quer sair aqui depois de receber esta oração da fé? Se tiver alguém, eu quero orar por você. Se não tem, eu quero dizer que aí no seu coração agora, abra o seu coração para o Espírito Santo. Bendito seja o nome de Jesus. Vamos orar, irmãos. Vamos orar a Deus. Oh, glória. Quantos creem que a graça dele basta? A graça dele é suficiente. Não largue o peso. Não largue o que Deus colocou para você carregar. Você vai atravessar esse deserto. Você vai atravessar as dificuldades. Em nome de Jesus. Aleluia. A humildade dentro do seu coração vai te conduzir a longa distância. A humildade no seu coração vai fazer com que a graça de Deus esteja na sua vida, esteja próxima de você. Não existe mérito, mas existe graça derramada sobre nós. Vamos orar agora. Pai, eu oro por teus filhos que estão nessa reunião. Ó Senhor, como a tua bondade se estendeu sobre a vida de Paulo, ao ponto do Senhor, preocupado com ele, permitir que ele fosse, tivesse enfrentamentos com o próprio adversário para a sua própria cura. Ó amado Deus, Paulo aprendeu, Senhor, o que muitos de nós precisamos aprender, a tirar as lições de cada dificuldade, de cada luta, de cada problema, de cada enfrentamento que temos. Senhor, que a tua graça venha sobre este irmão, sobre esta irmã, sobre este casal, sobre esta família, Senhor. Eu não sei o que eles enfrentam lá, eu não sei o que eles estão passando, eu não sei as dificuldades, mas eu sei de uma coisa: a tua graça é suficiente para eles vencerem. A tua graça é suficiente para esta família vencer, para este jovem vencer, para esta moça vencer, para esta casa ser vitoriosa. Por isso derrama, Senhor, abundantemente a tua graça sobre a vida dos meus irmãos. Renova a vida deles nesta noite. Renova a presença do teu Espírito no coração dos teus filhos, e que eles saiam daqui convictos de uma coisa: que a graça de Deus é suficiente para nós enfrentarmos toda e qualquer situação, para a glória do nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Aleluia! No teu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos.
és minha fonte, minha colheita, minha herança. Amém, queridos. Quantos podem aplaudir ao Senhor nessa noite? Aleluia. Deus nunca nos deixa sem resposta. Sempre o clamor sincero estará movendo o céu. Se a resposta não foi como você desejava, se ela veio de Deus, ela foi a resposta certa. Até o silêncio de Deus é uma resposta para nós. Paulo queria outra coisa, mas a graça de Deus fez ele ir até o final da sua carreira. E eu quero dizer para você, em nome de Jesus, a graça de Deus vai fazer você cruzar todas as dificuldades e chegar até o final, em nome de Jesus. Amém, irmãos? Quantos recebem isto? Receba no nome de Jesus. Aleluia. Levante as suas mãos para o céu. Meu desejo é que Deus abençoe sua família, meu irmão, sua casa. Que Deus guarde o emprego que Ele te deu para sustentar a sua família. A empresa que você administra para Deus, ela prospere, porque o Senhor está lá contigo. Que aquela porta onde você trabalha não feche, porque Deus abençoou a sua vida. Que o Senhor guarde o veículo que você viaja todos os dias. E que a graça do Senhor, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, e todos digam amém. Vão em paz, queridos. O Senhor vos abençoe e tenha uma semana abençoada pela frente, em nome de Jesus.